Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Roseli Biolada. Nós estamos aqui no Armarinho São José e vamos aí juntas confeccionar essa linda boneca. Já vou passar a lista de materiais para vocês. Todos os materiais são produtos Círculo, ok? Olha a nossa boneca. Eu usei essa cor aqui do Amigurumi 1112 para fazer o cabelo. Usei 3583 amigurumi para fazer o vestido. Usei também o branco vai bem pouquinho, tá? Então, aqui eu estou mostrando exatamente o que sobrou de cada um, ó. Do cabelo sobrou, do vestido sobra, do branco sobra. E o corpo, eu usei 8176, sobrou um pouquinho, tá? O olho eu coloquei número 11, aí vocês com trava de segurança, vocês podem colocar 10, 11, 12, tá? Fibra para encher, tesoura, agulha e usei a minha agulha para crochê número 2,5, ok? Então vamos lá para a nossa aulinha de hoje. Bom, pessoal, para iniciar a nossa boneca, nós iremos fazer 8 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8. Vamos contar aqui, olha. Correntinha da agulha, a segunda, a terceira. Na terceira, já vamos fazer um ponto baixo. Vamos colocar o nosso marcador nessa alcinha aqui, tá? E vamos fazer um ponto baixo em cada correntinha. Então, um, nós já tínhamos feito um, dois, três, quatro, cinco, seis. Nessa última aqui, olha, nós vamos fazer 6 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E agora vamos fazer um ponto baixo em cada alcinha. Nós vamos fazer 5 pontos baixos. Um. Na próxima, o segundo. Na próxima, o terceiro. Na próxima, o quarto. Na próxima, o quinto. E nessa alcinha aqui, olha, nós vamos fazer 5. Um, dois, três, quatro, cinco. Aqui onde nós temos o marcador, nós vamos fazer 2 no mesmo lugar. Um, dois. E o nosso marcador vai ficar aqui, ó, antes desses 2 pontos que nós fizemos. Ok? E agora vamos fazer um em cada espaço. Já fizemos um, dois, três, quatro, cinco, seis. Chegamos aqui na voltinha. Cada espaço nós vamos fazer 2. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Agora, cada espaço, um. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora, nós vamos fazer o nosso aumento novamente. Sendo que nós já começamos com o aumentinho, então, agora, nós vamos fazer somente 8. Então, dois em cada espaço, dois, três, quatro,
5, 6, 7, 8 e 2 do início da carreira, 10. Vamos tirar o nosso marcador. Nós terminamos a carreira com 32 pontos. Colocar o marcador de volta e agora vamos fazer uma volta de pontinho em cada espaço e a nossa volta terá 32 pontos. Nós não iremos fazer nenhum aumento e nenhuma diminuição, ok? Agora, pessoal, essa sola, nós vamos colocar ela sobre a tampa aí de um pote de sorvete, o que vocês tiverem, tá? Ou aquele EVA mais grosso, vão riscar e vão cortar. Eu já aproveitei e cortei as duas solinhas, tá? Ó, não tá tão certinho, mas... Olha aí, tá? Então, cortei uma, agora é só riscar a outra. Ok? Deixa ali do ladinho, já corta, deixa do ladinho, tá? E daqui a pouco nós vamos usar. Então, vamos começar a nossa carreirinha agora. Nós estamos na quarta carreira. A quarta carreira, nós também vamos fazer 32 pontos, mas agora nós vamos pegar só na alcinha de trás. Se vocês quiserem pegar aqui, ó, a alcinha e esse carocinho, fica legal porque fica mais durinho, tá? Então, são 32. Eu já fiz dois, vou colocar o meu marcador aqui. Ó, pegando a alcinha e o carocinho, tá? Ó. Ok? Então, 32 pontos. Olha aí, pessoal, eu fiz a quarta carreira, 32 pontos, pegando a alcinha de trás. Agora, nós vamos fazer a quinta carreira, a sexta carreira e a sétima carreira, também pegando... Ah, não, a quinta, a sexta e a sétima, nós vamos fazer 32 pontos, mas não vamos pegar a alcinha de trás. Vamos fazer normal aqui, tá? Pegando as duas alcinhas. Ok? Então, vamos fazer mais três carreiras. Carreira de número 5, carreira de número 6 e a carreira de número 7. Fizemos a carreira de número 5, agora a carreira de número 6, vou fazer a sexta carreira, a sétima carreira e
mostro para vocês quando nós estivermos na oitava carreira, ok? Agora, pessoal, a décima carreira. E olha, dobrando aqui no meio certinho, olha, o marcador, ele tá um pontinho pra frente do meio, tá? Vamos colocar ele lá no meio de novo. Sempre vamos ter que achar o centro do nosso trabalho, ok? E agora, nós vamos contar do marcador, quatro pontos pra direita. Um, dois, três, quatro. Então, vamos fazer ponto baixo até chegar lá. Chegamos ali, ó, onde nós contamos quatro. Então, vamos fazer duas diminuições. Uma. Duas. Tiramos o marcador. E vamos fazer mais duas diminuições. Uma. Duas. E vamos caminhar com ponto baixo até chegar no final da carreira. Chegamos no final da carreira, vamos começar a nova, carreira de número 11. Ah, deixa eu contar aqui para vocês com quantos pontos nós terminamos. Nós terminamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20... 22, tá? Agora, vamos procurar o meio de novo. Procurar o meio de novo. Colocamos o marcador lá no meio. Contamos quatro novamente. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Vamos fazer ponto baixo até chegar ali na... Ui, tirei. Um, dois, três, quatro. Sempre vocês vão fazer dessa maneira, tá? Medir o meio e contar os pontinhos. Então, vamos chegar ali. Chegamos, vamos fazer duas diminuições. Um. Não esqueçam de ajustar bem a linha na agulha, tá? Dois. Vamos tirar o marcador. E vamos fazer mais duas diminuições. Um, dois. Então, até aqui nós temos 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18 pontos. Agora,
Não vamos fazer mais diminuições, ok? Vamos colocar a nossa solinha. Era para ter colocado antes, tá? Vamos ajeitar ela aí no pezinho. Agora vocês aguardem um minutinho que eu vou pegar a fibra. Agora, pessoal, vamos colocar a fibra. Ajeitar certinho, tá? Olha aí. E agora vamos continuar com carreiras com 18 pontos, sem aumentos e nem diminuições, ok? Olha aí, pessoal. Eu fiz até a carreira número 32. Nós vamos fazer dois pés, tá? E como vai funcionar? Eu vou chegar aqui essa carreira até a metade, nós vamos dobrar assim, ó. Aqui está o meio do meu pé, e nós vamos dobrar aqui, ó. No meio certinho, tá? Então, vou passar o meu marcador para esse meio aqui. Assim. E vou terminar a minha carreirinha aqui, ó, também na metade. Vamos lá. Puxamos o fio, vamos pular um espaço, vamos para o próximo, pegamos a linha de trás para a frente, vamos vir o pontinho que nós acabamos de fazer, pegamos a linha de cima para baixo, e aqui a linha, ó, o espaço que nós pulamos aqui, ó, pegamos o fio, passamos para trás. Depois, nós vamos, conforme nós formos trabalhando aqui agora, o restante da perninha, nós vamos escondendo esse fio, tá? Então, estamos com a perninha medida aí no meio. Vamos fazer o mesmo na outra perninha. Procurar o meio. E... e agora, nós vamos colocar, ó, perninha do lado de perninha, tá? E qual que fica melhor? Essa aqui, ó. Perninha do lado de perninha. Então, esse aqui é o meio e nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nós temos 9.
E aqui também, nós, o meio também vai ter 9. Então, eu vou caminhar assim, ó. Eu vou fazer todo esse lado e vou vir aqui, olha. Vou fazer 4 pontinhos, tá? Então, na realidade, eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vou fazer 13 pontinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Fiz 13 pontinhos. Agora, vamos fazer 3 correntinhas. Deixa bem justinho o último ponto, tá? 3 correntinhas. Vou colocar a perninha certinho. Ó, não fechamos, tá? As duas perninhas estão abertas. Descontado o marcador 1, 2, 3, 4. Vamos ver se tá certo. Faz um ponto baixíssimo. Tá? E agora, nós vamos fazer aqui, ó. Vamos continuar nessa perninha aqui. Então, aqui nós temos que ter 18 pontos. Isso. 1, 2, 3, 4, 5, e já vamos escondendo esse fio, tá? 6, 7, 8, 9, 10. Onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18. Agora, cada alcinha aqui, nós vamos fazer um. Então, 1, 2, 3. Então, como eu fiz 18 mais 3, nós temos 21. Agora, pessoal, nessa perninha aqui, nós vamos fazer também 18 pontos. Ajusta bem a linha, tá? Pra não ficar buraco. Então, 1. A minha agulha não tá passando. 2. Vamos tirar o marcador. 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Aqui nós temos mais 3, né? 1, 2, 3. Tá? E olha lá. Está dessa forma. Ok? O nosso marcador, ele vai agora. Nós precisamos ter 42 pontos nessa carreira. Então, aqui vai o nosso marcador. Vamos contar 42 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou desmanchar aqui porque o fiozinho da linha passou para frente. 10. Esse fiozinho desobediente. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 37, 38, 39, 40. Vai ficar faltando um? Deixa eu recontar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Vamos fazer um aumento aqui. 41, 42, ok? Então, olha lá, fizemos um ajuste e ficamos com 42. As perninhas, nós vamos sempre enchendo, sempre que necessário, tá? Eu não vou colocar aquela cola de silicone aqui nas perninhas, não tô a fim de colocar, tá? As perninhas, nós vamos enchendo aqui. Sempre que necessário, vamos enchendo as perninhas.
Deixa eu só ver a receitinha aqui que eu tô perdida. Aí. Agora, pessoal, nós vamos fazer uma carreira de 6 pontos, um aumento. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, um aumento. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, um aumento. Nós vamos terminar essa carreira com 48 pontos, ok? Carreira número 37, pessoal. Nós vamos fazer 7 pontos e um aumento e vamos terminar essa carreira com 54 pontos. Ah, e não vou colocar o bastão de silicone, porque a intenção dessa boneca não é ela ficar de pé, tá? Quem quiser que a boneca fique de pé, coloca o bastão de silicone, ok? Agora, pessoal, nós não teremos mais aumentos, não teremos diminuições. Vamos fazer algumas carreiras com 54 pontos, ok? Olha aí, pessoal, eu fiz as carreiras até a carreira 46, tá? Então, olha, fui até a carreira 46. Agora, a carreira 47, nós vamos fazer 7 pontos e uma diminuição. E nós vamos fazer uma sequência de 7 pontos e uma diminuição. E vamos terminar a carreira com 48 pontos, ok? Então, 7 pontos, uma diminuição, 7 pontos, uma diminuição. É, a carreira vai ficar com 48 pontos. Terminamos a carreira de número 47. Agora, vamos fazer a carreira número 48. E a carreira 48, nós vamos fazer 6 pontos e uma diminuição e vamos terminar com 42 pontos. Prontinho, pessoal. Agora a carreira 49. Nós temos aqui 42 pontos, tá? Agora a carreira 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56 e a 57. Até a 56, aliás, nós vamos fazer com 42 pontos, ok? Eu volto com vocês na carreira de número 57. Então, vamos fazer aqui 42 pontos até a carreira 56, ok?
Prontinho, pessoal, carreira de número 57. Nós vamos fazer 5 pontos e uma diminuição. Então, 2, 3. Manchar aqui porque ficou muito largo, tá? 2, 3, 4, 5. E uma diminuição. A diminuição não pula ponto. Pego a alcinha da frente, dou uma giradinha na agulha, pego a próxima alcinha. E 5 pontos novamente e uma diminuição. Vamos terminar a carreira 57 com 36 pontos, ok? Carreira de número 58. Nós vamos fazer 4 pontos e uma diminuição e vamos terminar com 30 pontos. Agora, pessoal, a carreira 59, nós vamos fazer 3 pontos e uma diminuição. Vamos terminar com 24 pontos. A carreira 60, nós vamos fazer 2 pontos, uma diminuição. E vamos terminar com 18, ok? Olha aí, pessoal. Tenho 18 pontos. Vou colocar enchimento. Eu tenho uma cola de silicone, a minha tá bem fininha. Eu vou tentar colocar assim mesmo, tá? De repente, eu corto em 2. Sei ainda o que, que eu vou fazer, tá bom? Puxar bem aqui pra não desmanchar. Colocar mais um pouco de enchimento. Pra ver se eu consigo colocar esse bastão de silicone fininho assim mesmo. Gente, quando vocês forem fazer a compra de vocês, já comprem tudo. Comprem bastão de silicone, óleos de vários tamanhos, tá? Às vezes vocês não vão usar naquele momento, mas a hora que vocês vão usar, vocês já vão ter aí na casa de vocês, tá? Então, legal já comprar tudo. Eu não quero que essa cola entre na perninha. Quero que ela fique bem aqui no meio da boneca. Então, vamos enchendo. Se precisar encher um pouco mais a perninha também, ó. É, tem enchedor de boneca no armarinho. Tem enchedor de boneca, tá? É legal comprar o enchedor de boneca. Aqui, saiu. Aqui o pescoço da minha boneca, eu vou fazer com 12 pontos. Então, eu vou fazer 1 ponto, uma diminuição na carreira de número 61 e vou ficar com 12 pontos, tá? E vou encher de novo e colocar esse bastão de silicone novamente ali, ok? Olha, gente, eu coloquei o bastão, tá? Eu fiz até a carreira 64 com 12 pontos. Então, na 60 nós fizemos 1 ponto, uma diminuição, ficamos com 12. 62, 63, 64, eu fiz 12 pontos. Antes disso, ainda eu coloquei o bastão, tá? Enchi. E agora, eu vou fazer um negócio aqui. É ruim fazer com bastão? É. Mas o resultado final fica excelente, tá?
Nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos fazer aqui uma carreirinha de 12 pontos, pegando na alcinha de trás, tá? É em blo, na alcinha de, em blo, sei lá o quê. É na alcinha de trás, 12 pontos na alcinha de trás, tá bom? Então, ó, ele é chato de fazer, mas façam. Um, dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete, oito, nove, dez, onze. Doze. Agora, pessoal, nós vamos fazer 12 pontos pegando na alcinha da frente, mais na carreirinha anterior, olha. Aqui onde nós temos o relevo, ó. Ficou o relevo ali, nós vamos ali, tá? Eu vou fazer mais um aqui, ó, antes de começar, vai ficar com 13. Não tem problema. Ó, ficou com 13. Agora, nós vamos lá embaixo, na alcinha que ficou ali, e vamos fazer os nossos pontinhos. Um. Dois. Três. Quatro, cinco, seis, é chatinho, tá? Sete, oito, nove, dez, onze. 12. E vocês vão ver que ele ficou, ó, duplo, tá? Então, é isso mesmo. Agora, eu vou cortar um fio comprido. Puxar e vou deixar. Esse tubo de silicone aqui, eu não vou cortar por enquanto. Vou deixar desse jeito que está aqui, tudo aqui certinho. Vou deixar reservado ali, ok? Por incrível que pareça, gente, a nossa bonequinha, ela está parando de pé. Só que a hora que pôr a cabeça vai pesar. Por quê? Porque não coloquei o silicone nas perninhas. Quem quiser ela de pezinha, coloca o silicone nas perninhas. Não é a minha intenção deixar ela de pé, ok? Então, vamos deixar reservado e vamos começar as mãos. Pessoal, a mãozinha, eu coloquei, fiz anel mágico, 6 pontos na primeira carreira, 12 pontos na segunda, a terceira, 1 ponto, 1 aumento, tá?
Aí ficou com 18. A quarta eu fiz com 18. Uma, duas, três, quatro, cinco. A quinta eu fiz com 18. A sexta carreira também com 18 pontos, ok? E nós vamos fazer a sétima carreira, nós vamos fazer as diminuições para formar a mãozinha e já subir o bracinho, tá? Então, terminar aqui a sexta carreira. E a sétima carreira, vamos fazer um ponto, uma diminuição. Ponto, uma diminuição. Vamos terminar a sétima carreira com 12 pontos, ok? Olha aí, eu fiz as diminuições. Agora, eu costumo já deixar e cheio, tá? Essa bolinha. Já gosto de deixar ela prontinha. Não deixo pra encher no final. Eu gosto de dar já o formato aqui, tá? E agora, nós vamos continuar em carreiras, né? Espiral. E vamos fazer aí 12 pontos. Olha aí, pessoal. Eu fiz até a 26ª carreira, tá? Aí, a 26ª, juntei com 12 pontos, tá? Juntei aqui, enchi, juntei e vou pegar duas alcinhas de cada lado, ó, e fazer uma carreira de ponto baixo, fechando o bracinho. Tá? Bem simplesinho, bem fácil. Fechei, puxo, e olha lá, nós temos os dois bracinhos, temos o corpo e os dois bracinhos, tá? Vai ficar dessa maneira aqui na nossa boneca. E a próxima aula, nós vamos fazer cabeça, cabelo e costurar, ok? Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado da nossa aula. Essa foi a parte 1. Logo após, nós já teremos a parte 2 da nossa boneca. Até lá, beijos!